E aí, manos? Tudo certo? Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje estamos aí no My Summer Car, né? Dando continuidade, então. Vídeo passado, fomos lá buscar nossas peças, né? No Taymor, nosso pneu finalmente ficou pronto também. Então a gente tem muita coisa para fazer no carro aqui hoje, né? Inclusive testar ele, né? Porque agora a gente tem esse reloginho aqui. Que esse reloginho aqui é a chave para tudo, né? Ele vai nos ajudar a fazer a regulagem da nossa mistura de combustível com ar que vai pro motor. E eu acho que esse aqui são os outros três reloginhos, né? Só pode ser as caixas menores que eu achei que tem aqui. Cara, essa caixa gigante eu não lembro o que que é, na moral. Não faço ideia do que é, mas beleza. Bom, vamos começar pelo seguinte, né? Primeiro, vamos tirar o capô. A roda vai ser a última coisa que eu vou colocar, que a roda é o mais rápido, né? Então, capô tirado. Vamos trocar o carburador. Eu acho que eu comprei o carburador? Não, eu não lembro o que eu comprei. Bom, a gente vai descobrir, né? E é isso aí, mano. Se estão gostando do canal, não se esqueça. Se inscrevam no canal, deixem um like, né? E acionem o sininho de notificações aí. Tô precisando muito dos likes de vocês para dar aquele apoio aí nas divulgações do YouTube, beleza? E a inscrição de vocês também é muito importante aí para mim. Então, se inscrevam aí, beleza? São três vídeos novos aí por semana, né? Ah, aqui é o nosso negócio de corrida. Segunda-feira aí tá saindo Motortal. Quarta-feira, BNG Drive. Ah, isso aqui que eu comprei também. E sexta-feira, My Summer Car. O que que é isso aqui? Não tô enxergando. Ah, o cano. Ah, então isso aqui deve ser o negócio do cano. É, isso mesmo. Beleza. Tá. Já sei tudo que eu comprei. Cara, deixa eu dar uma olhada nisso aqui, é uma saída daquele jeito ali. Deixa eu ver como é que é a saída desse troço aqui pra ver se vai dar certo, né? Ah, eu acho que dá. Bom, enfim. Né? Bom, vou ter que botar o Satsuma pra dentro então, não era a intenção. Mas vou ter que mexer nele lá dentro. Porque eu vou precisar mexer embaixo do carro, né? E pra mexer embaixo do carro, o carro tem que estar alto. Então, né? Fechar a porta aí. Cara, eu acho que eu não vou ligar o carro, eu ligo o carro. Não, é melhor eu ligar o carro e usar a câmera externa, né? Pra fazer isso. Vamos. Mentira. Eu não vou ligar o carro, mano. Eu não vou ligar o carro porque eu não tenho bateria pra ligar o carro. Eu não acredito. Essa coisa descarregou. Inacreditável. Tá bom. É, tá bom. Vamos empurrar o carro então, né? E torcer pra não jogar ele na vala. É, vou ter que tomar muito cuidado porque. Limba. Se deu ruim, né? Ah, vamos lá. Empurrando. Aí. Tá, peraí. Acho que essa roda da frente aqui vai cair onde não devia. Deixa eu dar uma olhada lá. Não, tá passando. Beleza, vamos lá, vamos lá. Tá, eu acho que agora. Tá, não, tem muita roda lá pra frente ainda ali. Tá. Então vamos empurrar mais um pouquinho. Aí. Tá, agora eu tenho que olhar as rodas da frente. Ó, essa daqui já veio muito pra cá, então. Vamos empurrar essa aqui um pouco pra lá. Aí, a traseira. Essa daqui nós temos que empurrar um pouquinho pra cá também. Beleza? Acho que assim ele já vai direitinho, hein? Ah, não posso errar, porque se o carro cair aqui, ele vai amassar a peça, vai dar um monte de problemas, né? E nós queremos evitar esses problemas. Opa! Botão errado. Aí. Puxa o freio de mão. Tá. Deixa eu ver. Eu posso botar ele um pouco mais pra frente, que até vai me ajudar a mexer ali na parte de dentro. É, eu acho que vai ser melhor. Ou não. Tá, vamos deixar ele aqui por enquanto. Sem problema. Ok. Nossa caixinha de ferramentas. Ah, é verdade. Eu ainda detonei com. Putz! Não vai dar pra ligar o carro. Esqueci que o nosso motor. Aqui.
Ele estourou essa parte. Ai, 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 eu não acredito nisso. Bom, vamos mudar as peças que a gente tem aqui, então. Para começo, né? Nessa caixinha aqui. Depois a gente pega e troca a nossa bomba d'água. Nossa bomba d'água foi pro brejo, né? Agora que eu lembrei disso, eu nem lembrava desse detalhe. Eu fui ver agora porque eu tô sem a nossa correia, né? Do alternador ali. O raio do alternador ajuda na bomba d'água ali também e a gente tá sem. Mas é, fazer o quê, né? Vamos começar com o radiador. Vamos botar nosso radiadorzão grande nele. Então vamos deixar aqui. Beleza? Depois nós vamos partir para partes. Ah, vamos pintar nossa vanzinha já? Ah, vamos pintar nossa vanzinha. Olha. Vanzinha preta, hein? Vai ficar da hora. A vanzinha. Bah, tá ficando bacana a vanzinha, velho. E agora, não sei se pegou a tinta lá, hein? Não, não pegou. Porta-malas. Pinta isso aí, rapaz. Aê. Fecha. Fecha. Beleza. Ah, tem que pintar até a latinha, né? Caramba! Tem bastante coisa pra ser pintado aqui então nela. Ah, agora só falta a porta aqui. Para-choque, dá pra pintar os para-choques. Carroceria da van, será? Ah, vou deixar a van 100% black então, né? Não, não dá. Ih, faltou essa porta. Vamos pintar. Aí, ó, da hora, hein? Van pretona. Vocês estão ligados, né? Nossa, a van ficou massa, hein, velho? Ah, tinha que dar pra trocar essas rodas. Se desse pra trocar essas rodas da van, eu ia fazer uma van muito doida aí. Já pensou? O cara chega e troca as rodas da van também, mano. Vai ser da hora, hein? Vou deixar isso aqui. Isso aqui é lá pra frente. Então. Aí, deixa aí. O que que tá faltando? Nosso pneu. Tá, mas nosso pneu. Ah, vamos trocar o pneu já lá dentro mesmo. A gente usa o outro macaco do carro e já era. Tá, tá tudo organizado. Beleza. Vamos começar pelo radiador, então, né? Vamos lá, vamos mexer no nosso carro. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Up again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new. Mano, tive que dar uma parada aqui de mexer no carro, porque o telefone começou a tocar. Vamos ver o que que é. Ah, número errado, velho. Nos passaram um trote. Valeu, cara, atrapalhou a montagem do meu carro. Vamos voltar para a montagem. Ice in my veins,
I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Beleza, galera, é o seguinte, eu não posso colocar essa peça aqui no carro porque o carburador que eu tô usando atualmente não serve para essa peça. Eu não sabia disso, eu achei que daria para ser colocado e não dá. Também tô sem essa peça aqui, né, que é a bomba de água, tá danificada. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar nossa van e vamos lá buscar a bomba d'água, né? Não tem o que fazer, porque senão a gente não vai conseguir nem andar com o carro. E agora a gente tem aquele... Cadê os reloginhos? Ah, tá ali os reloginhos. E agora a gente tem os reloginhos, né? E com os reloginhos a gente pode melhorar um pouquinho o desempenho do carro com o motorzinho, né? Com o carburador comum dele. Ainda não instalei, vou instalar na volta isso aqui. Preciso instalar agora. Deixar aqui. Então nós vamos ter que fazer isso. Nós vamos ter que ir lá buscar a bomba d'água, porque senão a gente não vai conseguir ligar o nosso carro. Nem sei que horas é isso. Deixa eu dar uma olhada. Pra ver se vai dar tempo. Cara, cadê o sol? O sol tá pra lá? Se o sol tiver pra lá, dá tempo. Dá tempo. Tá, dá tempo sim. Eu acho que dá tempo. Vamos lá. Vamos lá buscar a nova bomba d'água. Aí, mano, chegamos aí no mecânico. Vamos comprar a nossa bomba d'água então, né? A sorte que deu tempo. Nossa, custa 350 conto a bomba d'água, velho. Tá, merda, que facada. Barbaridade. Eu não achei que fosse tão caro, hein. Cara, nem sei porque que eu abri aquilo dali. Se eu posso botar a bomba d'água aqui. Ela é pequena mesmo. Vamos botar ela aí. E vamos vazar daqui. Eu tenho que terminar esse carro, né. Esse carro precisa estar andando, pelo menos. Tira o freio de mão aí, né, meu. Opa. Bati no microfone, foi mal. Fazer o quê, né. Aí. Vambora. Vambora, vambora. A gente tem que terminar esse carro. O Satsuma precisa se mexer dessa vez. Tem que trocar a roda ainda, que eu não troquei, mas a roda é tranquilo. A bomba d'água ali também é fácil agora, né? Agora que a gente já tem ela, conseguimos chegar a tempo aqui no mecânico. Agora a nossa grande questão é, né, fazer os acertos do carro. É a taxa de consumo de combustível com a regulagem de entrada de ar no carburador. Ainda bem que a gente tem aquele relógio para nos ajudar agora. Só não instalei no carro, vou instalar agora na volta já. Isso aí, bora lá. Isso aí, galera, chegamos então. Ai, quase deu ruim. Isso aí, galera, chegamos então na nossa casa. Ih, eu acho que a nossa carta ficou flutuando no bagulho, ela não foi com a gente. Ah, caiu no chão a nossa carta. Que viagem. Ah, beleza.
Vamos desligar, sair daqui. Eu não botei o cinto pra variar, né? Podia ter me matado. Pera aí, deixa eu guardar essa carta aqui pra não dar ruim. Aí. Beleza. Vamos instalar isso aqui no nosso carro. Terminar as instalações dos reloginhos. E fazer esse cara funcionar, né? Nós precisamos. Por que eu não consigo instalar? I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, move fast and... Beleza, manos, o nosso carro ligou, mas por algum motivo nossos relógios não estão funcionando. Muito estranho. Era para eles estarem funcionando, não era? Já fiz a instalação aqui. Mas eu não entendi por que que eles não funcionaram. Estranho, estranho. Ou tá com pouca bateria pra eles funcionarem, né? Esse detalhe. E agora, será que é pouca bateria? Opa! Agora funcionou um. Mas o outro não funcionou. Agora funcionou. Pronto. Tá tudo funcionando. Faltou eu fazer uma instalação melhor da fiação. Deixei a outra bateria na carga, né, pra ver se funciona. Agora vamos dar uma olhada como é que tá a nossa situação. Nossa senhora! Ah, mas é que eu tô com o afogador puxado, né? Bom, tem que deixar o carro esquentar. É, não tem como regular com o carro frio. Essas compras aqui, nossa, tá cheio de coisa aqui atrás. Cara, nem olhei a nossa vareta de óleo como é que tá, mas acho que tá boa, porque se eu me lembro... É, a última vez que a gente trocou o óleo foi recente. Deixa eu ver aqui. Vamos dar uma olhada. Tá bom, tá bom. Cara, tem que trocar o nosso pneu, que eu não troquei o pneu, velho. Vamos trocar o pneu. O nosso macaco aqui vai ser esse aqui mesmo, que eu vou usar. Pega aí, caramba. Difícil, hein? Beleza. Baixa. Deixa eu ver. É assim mesmo. Beleza. Então, vamos botar ele onde a gente precisa. Que é... aqui já serve. Vamos levantar o nosso carro aí, trocar enquanto ele esquenta o motor. Beleza, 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 beleza. É, galera. Complicado, né? Não foi fácil fazer o nosso carro funcionar. E a gente ainda precisa fazer a regulagem dele, que a gente não fez, velho. Então, não tá fácil, né? Mas beleza. Faz parte. Vamos trocar isso aqui, que eu não aguento mais ver esse carro com essa rota. Botar isso aqui de volta pro step. Aí. Vem, nossa rodinha. Ô, oh, beleza. O carro finalmente tá com... quer dizer, completo ele tá, né? Porque ele tá funcionando. Agora nós vamos fazer uma regulagem boa no carburador dele.
Mas ele não tá como eu queria, né? Felizmente. Desce, rapaz. Desce, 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 desce. Vai descendo, vai descendo, vai descendo. Vamos guardar o nosso step lá de novo, né? Sempre bom ter o step. Nunca ande sem step nesse jogo. Vá que dá ruim de novo, né? E o personagem ficou com sede. Ainda bem que eu tô em casa. Fácil, fácil tomar água. Aí. Beleza. Vou deixar ele esquentando mesmo. Vamos lá tomar nossa água. Cara, vou comer alguma coisa já. Mais uma batata. Eu vivo de batata. Isso aí. O negócio é viver de batata. Vamos lá. Enche essa barriga de água, rapaz. Mosquinha chata voltou a nos incomodar, pra variar, né? E aí, como é que tá a temperatura? Tá boa já. Então. Volta. Ah, mas a nossa regulagem tá boa. Tá batendo no 14. Ó, estabilizou. Mas dá pra melhorar um pouquinho. Dá pra deixar em 15. A regulagem. Opa. Fecha a caixinha e pega ela aí. Nunca dá pra andar sem essa caixinha. Andar sem essa caixinha é encrenca. Deixa eu ver. Cara, eu não lembro daqui. Opa. Será que esse é o pino que regula ele? E agora? Não tô lembrado. Cadê o pino da regulagem? Ah, é. É esse pino mesmo. Beleza. Uma regulagem dentro do carro que a gente já consegue ver ali. Tem 14 e poucos. Então, vou mexer aqui. Pronto, e agora? Ainda tá nos 14. Mais um giradinho. Ó, chegando no 15. Mais algumas giradinhas aqui. 15. Tá, agora ele melhorou, melhorou, melhorou. Eu acho essa regulagem assim muito boa. Beleza. O que nós vamos fazer? Vamos testar o nosso carro indo até o Tamor. Opa, deixa eu botar o nosso capô, né? Deixa eu botar o nosso capô. Ah, coloca o capô aí, filho. Beleza. Capô colocado. Cara, nosso carro tem que estar andando bem, velho. Nosso carro tem que estar andando bem. Não sei se o volante vai estar reto, mas o nosso carro tem que estar... Tem que estar pegando um 190 na estrada ali, hein. Vamos botar o cinto aqui, né. É questão de não querer se matar. Beleza. Vamos ligar nosso reloginho azul aí. Ah, ficou da hora, hein. Isso aí. Ó, o carro parece estar forte, hein? O carro parece estar bem forte. Dá o trator atrás. E vamos ver qual é que é desse carro agora na estrada. Tomara que o Tamor esteja aberto. Não sei pra quê, né? Ah, preciso... Ah, vou ter que comprar mais fluido de radiador, né? Usei quase um tubo inteiro naquele troço ali. Então, é uma boa comprar um fluidinho mesmo. Até bom eu ir lá mesmo. Então vamos lá, vamos dar uma puxadinha na estrada. É isso aí, galera, tô aqui na estradinha então, fazer o nosso teste do nosso carro. A princípio nosso radiador esportivo, né, de corrida tá funcionando bem, porque o carro tá demorando bastante para esquentar. Então, tá se desenvolvendo bem, né, vamos dar uma olhadinha na câmera de fora. Nós estamos a recém chegando a 110 km por hora, mas o carro está com potencial aí para pegar mais, de acordo com o nosso contadorzinho ali. Está em 14.5 de mistura. Não está ruim a mistura, está boa. Então vamos esperar e ver o que, que ele consegue aí, né? Vamos ir até o Tamor, a hora que der um top speed bacana. Nosso alternador está carregando bem a bateria também, né? A bomba de óleo ali está funcionando bem, está tudo indo conforme as coisas estão bem. Não tão ruim não. Ó, galera, estamos chegando a 150 km por hora, tá subindo devagarinho. Eu esperava, sinceramente, que ele fosse pegar uma velocidade mais alta, mais rápido, né?
por conta da gente estar com o motorzinho bem regulado. Mas infelizmente não está acontecendo. Estamos perdendo velocidade agora na subida. Mas ok, né? Setsumazinho original praticamente. Está com um radiador maior, mais pesado também, né? Então, faz parte. Vamos lá pro Tamer, né? Fazer a nossa última compra do dia. Tomara que ele esteja aberto, que eu nem sei que horas é isso. Chegamos, mano. Chegamos aí no Tamer novamente. É, o cara das compras. Beleza. Vamos puxar aí, desliga aqui. Desliga aqui é bom, né? Vamos aproveitar. Vou abastecer. Nossa, parei longe, acho que não vou conseguir abastecer. Ah, não vou conseguir abastecer, eu tô com metade do tanque, não dá nada. Vamos fazer a nossa compra aqui. Pronto. Vai me dar meu fluido pra cá. Os outros tudo estão acabando mesmo. Cara, esse aqui como tá cheio, eu vou botar, vai ser no porta-malas. Aí. Deixa aí no porta-malas. É isso aí, manos. Testamos o nosso Satsuma. Tá de volta aí, né? Pneu trocado, regulagem do motor feita. Tá prontinho, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram do vídeo, não se esqueça. Se inscreva no canal, muito importante. Fechou? Deixa aquele likezão aí. Preciso muito do apoio de vocês também, né? Lembrando, vídeo novo todas as segundas, quartas e sextas. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo.